fazendo e acontecendo. Quem é ela? Y, Joyce, da Y Atacado. Joyce Rocha. Joyce Rocha. Fazendo e acontecendo. E agora com uma nova unidade aqui no Barro Preto, no coração da moda. Uma loja fantástica, eu já tinha gravado. É um showroom, né? Sim. Vamos situar para o nosso telespectador o que é o seu foco, o que é esse nicho de mercado que você pegou. Né? O que se encontra aqui dentro e também lá no Castelo. Né? Y Atacado, eu reuni o melhor que tem no Brás, em Belo Horizonte, uma loja requintada, né? A loja é muito bonita. E com o melhor preço. Então a pessoa, ela sai de casa, ela entra numa loja super requintada e sai com sacolas e sacolas de roupa, gastando pouco. Esse é o intuito da Y, é fazer a mulherada, viu mulherada, ó, gastar pouco e só coisa de qualidade e sacola cheia. Traduz em custo-benefício. Isso, exatamente. Então não precisa ir lá em São Paulo, nada, porque vim pra cá. Quantos itens você tem aqui? Diariamente, 50, 60 modelos. A gente coloca na loja por dia. E a gente veste vários artistas, daqui a pouquinho tem várias blogueiras, né, digital influencers aqui, que eles também fazem acontecer com a Y. Tá. Agora aqui, dentro desse... muito varal o que tem aqui, né? Dá uma leitura, que tipo de roupa, o que você oferece aqui? Aqui tem desde uma roupa básica até uma roupa de festa. Uhum. Com essa inauguração dessa nova Y, a nossa linha de festa está muito bonita. E, por exemplo, um vestido com pedraria sai em torno de R$ 200. A nossa peça mais cara, mas uma peça bem trabalhada. E desde um sutiã de R$ 15. Aqui a gente trabalha com um produto de 10 a R$ 200. Agora, você tem várias parcerias aí com atores, atrizes. Inclusive, hoje temos um show programado aí. O que passa aqui hoje? Situa aqui. Hoje é uma festa mais para a imprensa e mais para os meus parceiros, né? Acho que é uma reunião com as pessoas que fazem a Y acontecer. Daqui a pouquinho vai ter show do Baianeiros, Itaema e Thiago, que são essas pessoas mesmo, essa galerinha ali que faz a Y ser o sucesso que ela está sendo hoje. Ok, o que você diria aqui para o meu telespectador dessa emoção de estar carimbando mais uma Y, né? E com toda a sua história, toda a sua trajetória, que passa por muita luta, por muito trabalho e hoje com esse reconhecimento. Muitas emoções? Muitas emoções. Hoje veio me passando uma história na minha cabeça, porque há 18 anos atrás eu comecei como sacoleira. Empreender hoje no Brasil não é fácil, todo mundo sabe disso. A Y existe há 18 anos atrás, então veio uma trajetória de sacoleira, minha primeira lojinha, 20 metros quadrados, e hoje a segunda loja, a Y agora começou a fase realmente de expansão, né? Que é daqui, Y... A segunda loja em BH, agora para, se Deus quiser, para o Brasil todo e, se Deus permitir, para o mundo, porque o modelo de negócio nosso é um modelo muito bacana. É o custo-benefício para o cliente com uma loja requintada. Parabéns para você. Obrigada. Tá linda, tá de modelito, que modelo da casa? Dá um giro, gira! Porque eu adoro a Joyce. A Joyce, primeiramente, como pessoa, ela é incrível. Uma pessoa do bem, batalhadora, uma pessoa que tem generosa, um coração bom. Agora, a Joyce profissional, então, sem palavras, ela é incrível. Ela tem, assim, um talento, um bom gosto, é exigente. E ela consegue trazer, assim, tudo de melhor da moda com preço popular, ser acessível para todo mundo. Então, ela traz a tendência que está acontecendo lá fora, né? Traz para o Brasil e consegue trazer moda que deixa a mulher bonita, deixa a mulher elegante, tem para todos os gostos. Não importa se você é baixinha, se é alta, se é magra, se é gorda. Aqui na Y você vai ficar linda do jeito que você quiser. Se você quiser modinha,
tem modinha, se você quiser mais clássico, tem mais clássico. Então eu sou suspeita, eu tô sempre acompanhando as postagens, né, que eu sou de São Paulo. Aí eu falo, Joyce, tô apaixonada por esse look. Aí vou, compro, ela me manda, venho pra cá às vezes conhecer a loja. E agora é mais um sonho realizado, né? Então quem trabalha direito, com bom gosto, e sempre pensando nos clientes, no bem-estar de todo mundo, só pode ser sucesso. Então eu estou muito feliz de estar aqui prestigiando mais essa grande conquista. Eu tenho certeza que a Joyce, a Y e todos os funcionários vão crescer cada vez mais e eu não sei até onde pode chegar. Então eu desejo mais e mais sucesso para a Joyce e equipe e parabéns, Y Atacado. É muito legal ver o sucesso da Joyce, né? Ver o quanto ela cresceu. Acompanho desde o início. Tive o prazer de estar na outra inauguração. E agora, praticamente, né, menos de um ano depois, essa inauguração dessa loja maravilhosa, monstruosa, no bom sentido, né? Gigantesca. Com super bom gosto, tanto na estrutura quanto nas roupas mesmo. Tá ficando cada vez mais lindo, mais refinado. Mas tem roupas para todos os estilos, assim. Eu uso tanto roupas no dia a dia, eu vivo ligando para ela e falo, Joyce, estou precisando, ainda mais agora, na gravidez, né? Não que ela tenha roupa para gestante, mas eu acabo pedindo um número maior e tal. E aí ela sempre me arruma, sempre. Ela fala, Taime, entra lá no nosso perfil, entra no site, vê tudo que tem lá, você dá print, manda para mim. Nossa, então assim, eu uso em todas as ocasiões, Y. Então cabe em todas as ocasiões. Hoje aqui o vestido lindo, para show, super funciona também. Tem muita coisa de brilho e ao mesmo tempo para dia a dia também funciona. É falar de garra, é falar de muita história, de muita luta, de choro, de alegria e de muita fé em Deus. Que eu acho que a Joyce e a Y são uma coisa só. A Y é a cara dela, é a marca dela e tem essa identidade que todas nós queremos, nos inspiramos, né? Nós mulheres somos muito isso. A gente chora, luta, corre atrás dos sonhos da gente, alcança com muita fé em Deus. E tá aí, ó, o resultado de tudo isso é mais uma unidade, gente. Eu chego a arrepiar, porque eu participo dessa história diretamente. E eu tenho muito orgulho de dizer que eu sou amiga dessa mulher, que não a nossa história não se resume no trabalho, mas que eu tomei ela para minha vida, porque ela realmente é uma inspiração e deve ser para todo mundo. Agora no Barro Preto, ainda mais, porque é o coração de Belo Horizonte, né? É o coração, todo mundo tá aqui, o Barro Preto é o melhor polo de moda de Belo Horizonte, está aqui. Então a gente fica muito feliz de ter expandido e ter chegado para o resto da cidade ficar conhecendo essa história tão bonita. Vim aqui para buscar presente para minha mãe, para minha namorada, para as mulheres da minha família, né? Mas eu queria deixar um beijão para a Joyce, para toda a equipe da Y, parabenizar por mais esse empreendimento. É, a gente tem, além de uma amizade, não uma irmandade, é uma pessoa que eu amo bastante, uma pessoa muito extrovertida, uma pessoa que cativa todo mundo que está em volta dela. Então eu quero desejar cada vez mais sucesso, que Deus te abençoe, Joyce. E que possa crescer muito, muito mais ainda. É, conta sempre com a gente. Um beijão no fundo do seu coração. Que Deus te abençoe. A Joyce, eu acompanhei desde o início. E ela é uma pessoa assim, super especial. Além da humildade dela, ela chegou onde ela chegou, não foi por acaso. Eu tenho certeza que isso é só a pontinha de muita, muita novidade que vem por aí. Ela merece muito. Joyce, meu amor, todo o sucesso do mundo pra você ainda é pouco. Você sabe que eu torço por você a cada dia. Tô muito feliz.
muito por essa nova Y. Me sinto um pedacinho dessa tua nova conquista. Todo sucesso do mundo! Olha, a Joyce, além de ser uma pessoa iluminada, maravilhosa, ela é uma pessoa que traz coisas assim para a loja, roupas, que é o que a mulher hoje em dia, a mulher moderna, está buscando, que é sempre atualizada, que quer se vestir bem, bonita, que valoriza o corpo, a feminilidade da mulher. Então, a Y eu já uso há muito tempo e ela traz tudo isso e eu consigo usar tanto de dia quanto à noite, em qualquer evento. E eu sou apaixonada, ó, mora no meu coração. Olha, Joyce, queria te desejar todo o sucesso do mundo. Ainda você não tem roupa masculina, mas eu vou ficar no seu pé. Obrigado pelo convite, que Deus abençoe.